Hoje tem um box e teste aqui de um produtinho novo aí da Wonder, né? Que é esse auxiliar de partida e compressor de ar. Realmente sensacional para te ter dentro do teu carro daqui a pouco, né? Acabou a bateria, tem aquela ajudinha extra para fazer pegar. Abaixou a calibragem de um pneu. Tá subindo. Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal do YouTube Portal 01, eu sou o André. Antes de mais nada, convido você a se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos, né? Pessoal, hoje tem um box e teste aqui de um produtinho novo aí da Wonder, né? Que é esse auxiliar de partida e compressor de ar. Realmente sensacional para te ter dentro do teu carro daqui a pouco, né? Acabou a bateria, tem aquela ajudinha extra para fazer pegar, né? Abaixou a calibragem de um pneu. Então tá aí já um equipamento já completinho para você também, e a gente vai mostrar na prática e fazer um unboxing desse equipamento. Esse aqui que é o APC 12000, o modelo dele, né? Então ele tem 12.000 mAh, no caso, na função da bateria. Então vamos fazer um unboxing aqui, vamos abrir a caixinha. Aqui a gente já tem a case, para a gente deixar guardadinha já dentro, né? Aqui tem mais um porta-treco, daqui a pouco tu queres guardar mais alguma coisa aqui do lado, pode estar guardando também. E vamos pegar o nosso compressor aqui, ó. Aqui a gente já tem o aparelho em si, então é o compressor já. Depois eu vou mostrar para vocês como é que faz para ligar, como é que a gente põe a calibragem na hora de encher o pneu, né? Como funciona o sistema de auxiliar de partida, né? Vamos ver o que vem mais. Aqui a gente tem a mangueira de pressão, já com o bico para a gente estar enchendo o pneu. Vem aqui um cabinho USB para a gente carregar o equipamento, né? Então aqui a gente tem o cabinho USB já, tipo C numa ponta e o cabinho normal na outra, né? Então a gente vai conectar aqui para fazer o carregamento dele. Aqui a gente tem já as garras do auxiliar de partida. Então aqui a gente vai conectar na bateria. Ele tem uma função bem legal, que ele vai te avisar se você botar daqui a pouco a garra na posição errada, porque na bateria a gente tem o negativo e tem o positivo, né? Então sempre o positivo vai ser vermelho e o negativo vai ser a garinha preta. Se a gente inverter de alguma forma, ele vai estar avisando aqui, que eu vou mostrar depois aí para vocês também. Aqui a gente tem mais uns bicos que vem junto, na hora que a gente vai encher, né? O pneu, a gente tem aqui um biquinho para encher bola, que acompanha junto, e um outro bico aqui que fica tipo uma ponteirinha, né? Daqui a pouco tu precisa pressionar para encher alguma coisa, também tu consegue estar enchendo com esses bicos extras aí. E aqui a gente tem a nossa fontezinha do carregador, né? Padrão brasileiro já. Então aqui a gente vai conectar depois o nosso USB, dessa forma aqui, ó. E conecta aqui na tipo C aqui, ó. E põe carregar, né? Na hora que estiver cheio, ele vai avisar tudo certinho já, dizendo, indicando que está cheio já a carga de bateria. Então agora vamos mostrar as funções desse auxiliar de partida, né? Então aqui, pessoal, aqui a gente tem o botão Power, onde a gente liga ele, mantém pressionado, ele vai ligar. Aqui a gente tem umas funções já. Então conforme eu já vou apertar aqui no R aqui, e aqui eu vou mudando, ó. Aqui já tem algumas funções aí pra gente pré-definida já, né? Ah, vou encher uma bola, já tem a pressão certa. Vou encher um pneu de uma bicicleta, aqui tá em bar, tá? Mas dá de mudar para PSI também. Então vou encher um pneu de bicicleta. Vamos perto lá de volta, vou mexendo aqui, ó. Aqui já tem um automóvel sedã. E aqui a gente já tem um automóvel um pouquinho mais robusto, quase que nem se fosse já um SUV, alguma coisa assim. Daí seria esse último de cima. Mas vamos olhar aqui a calibragem. Aqui está em 2.5 bar. Eu quero mudar isso aqui para PSI. Eu vou clicar aqui, ó. Clico mais uma vez. Vê que está piscando a palavra bar agora. Vou apertar para baixo aqui, ó. Ó, tá 36 PSI, né? Então se eu clicar mais uma vez, começa a piscar aqui a parte do PSI agora. E aqui a gente vai mudar a calibragem. Eu vou abaixar, ó. Vou botar aqui para 31 PSI, né? Aqui a gente 31, 32. Vamos botar 32, que é a que a maioria do pessoal põe no carro. Aperto aqui no R de novo. Aí. Mantenho pressionado.
já está salva a nossa configuração aqui, né? Cada vez que você for ligar o aparelho, que for encher, tem que vir aqui configurar, botar certinho a pressão que você deseja, né? Então, pra gente agora, se fosse no caso, encher o pneu, agora eu só chegaria aqui, ó. Parafusaria aqui a nossa mangueira de pressão. Dessa forma aqui, ó. E a gente chega agora no pneuzinho do carro, uma coisinha que a gente vai mostrar um teste para vocês e fazia o enchimento dele, né? Outra coisa, ele vem junto aqui do lado, tem um botãozinho, tá vendo? Tem uma luz aqui, ó. Então se a gente clicar uma vez aqui, a gente tem uma luz como se fosse uma lanterna, né? Auxiliar, daqui a pouco tu tá de noite, tá trocando um pneu de um carro mesmo, né? Então tu bota o aparelho ali, ó, trabalha aqui e já tem um sistema de iluminação. Ah, precisei, tô trocando o pneu, aconteceu qualquer coisa no meu carro. Se eu clicar mais uma vez aqui, ele tem uma luz de alerta, vai ficar piscando dessa forma assim, ó. Então daqui a pouco também ajuda aí, para ninguém vir bater em você também, né? Então fica ali essa dica para vocês. E a gente também tem um sinal de SOS, clicando a terceira vez, ele vai dar o sinal de SOS, né? Que é de socorro no caso. O sinal de SOS, deixa eu parar de piscar aqui, ele vai começar de novo. Ele vai dar 3 piscadas rápidas, 3 piscadas lentas e 3 piscadas rápidas. Isso significa SOS, né? Então SOS é basicamente isso aqui, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. São 3 batidas rápidas e 3 batidas com um intervalo aí daqui a pouco de 1 ou 2 segundos. Esse é um sinal de SOS para você que não sabia. Daqui a pouco já pode estar sabendo isso aí também. Cliquei a 4ª vez, desligou, né? E aqui do lado a gente tem onde a gente vai colocar o nosso auxiliar de partida, que é essa peça aqui, né? Não tem como engatar diferente, ela tem a posição certa, você não consegue estar engatando diferente. Então vem aqui, ó, e engata aqui dessa forma aqui, ó. Aqui a luz agora ela tá vermelha, tá vendo? Por quê? Porque ele não tá engatado nenhuma bateria, nada, que a gente vai mostrar na prática para vocês. Então essas aqui são as configurações que tem. São bem simples, tá? Para desligar, mantém pressionado o botão power. Ele já desliga o equipamento. E agora a gente vai mostrar no teste aí, enchendo o pneu de um carro, calibrando ali, para mostrar para vocês. Bora lá comigo. O primeiro teste que a gente vai fazer é de calibragem, né? Usar o nosso compressor. Então vou ligar o equipamento. O equipamento tá ligado. Vou vir aqui apertar na letra R, ó, tá em 32 PSI, no que a gente botou antes, né? Então tá certinho. Vou esvaziar um pouco o nosso pneu aqui, né? Pra gente ter um parâmetro, né? Porque eu não sei se ele tá calibrado ou não tá. Então, esvaziei. Vou engatar ele aqui agora. Dessa forma aqui. Engatei. Ó, já marcou aqui que tá com 23 libras, 24. Então agora eu vou apertar aqui no power e ele vai ligar. Tá subindo. E tá enchendo rápido até. Provavelmente quando ele chegar na pressão de 32 PSI, ele já vai acionar aqui, certo? Vai ter um bip, alguma coisa que vai avisar a gente, né? Estou testando pela primeira vez, estou vendo isso com vocês também. 30 PSI já. 31. Ó, chegou no 32, já parou de funcionar, travou aqui, né? Então ele já encheu tudo certinho. Aqui a gente também tem o marcador de nível de bateria do equipamento. Tá vendo que a bateria tá bem no finzinho ali. Então a gente tem que botar carregar, né? Com o carregadorzinho que acompanha. E agora a gente vai fazer o quê? A gente vai testar como auxiliar de partida, né? Então bora lá junto comigo. Pessoal, agora a gente vai testar o nosso auxiliar de partida, né? Para isso eu tô aqui nesse quadriciclo. Vocês vão ver aqui agora. Ó. Tá sem bateria.
E a gente vai testar agora o auxiliar de partida, né? Então vamos tirar o banquinho fora para a gente ter acesso aqui à nossa bateria. Já vamos conectar aqui no auxiliar já a nossa gara, né? Dessa forma aqui. Aqui então a gente tem o positivo e negativo, né? Fio preto aqui, esse aqui no caso tá marcando a bateria o negativo. A gente vai engatar dessa forma aqui, ó. E o vermelho aqui no caso, que é o positivo, né? Ó, tá vendo que acendeu essa luz verde aqui? Quer dizer o quê? Que a gente engatou corretamente, o vermelho tá no positivo, o preto tá negativo, a luz fica verde, né? Então quando ela acende verde sim, porque tá engatado corretamente e a nossa bateria ela tá boa. Se a bateria tivesse um pouquinho ruim, alguma coisa assim, que tivesse na hora de trocar, ela não ia acender as luzes, né? E se a gente botar invertido aqui, ó, tá vendo? Ele acende a luz vermelha e já dá um bip aqui avisando, ó, que tá incorreto. Então a gente tem que soltar ele e botar na posição certa, né? Bem legal, daqui a pouco você não tem tanto conhecimento, engatou errado, acendeu a luz vermelha, começou a bipar ali, ele tem que fazer esse procedimento. Engatei aqui, eu vou dar o auxílio de partida, vou vir aqui apertar nesse botãozinho aqui, pulso, né, impulso. Ó, pode ver que deu até uma mexida na luz, ó. Olha, ó, quer ver que a luz do quadro lá, ela vai chegar até, ó, ficou até mais forte. E agora eu venho aqui e bato, ó. O equipamento pegou, já vem aqui e remove fora o nosso auxiliar de partida. Sensacional, né? Equipamento muito top, hein? Para te auxiliar aí e deixar dentro do teu carro. E aí, o que vocês acharam, hein? Do auxiliar de partida e compressor da Wonder, esse aqui com o modelo APC 12000. Foi muito sensacional para te ter dentro do teu carro, né? Para te auxiliar. Ah, baixou a calibragem no pneu, vai ali, dá uma olhada, ele já marca quanto tá a calibragem. Calibra também, né? Então já deixa o pneu em dia, calibradinho, tudo certinho. Auxiliar de partida, daqui a pouco você que também precisa da partida, tua bateria tá meio judiada, uma coisa assim, né? Então, um equipamento completo aí para te ter no automóvel, ou até mesmo na tua casa, né? Tem lanterna, tem aqui luz de alerta, tem o SOS aqui, né? Tem tudo que tu precisa em um único equipamento aqui e sensacional. E pessoal, André, eu quero comprar um equipamento desse. Onde é que posso estar comprando? Pessoal, uma loja especializada no que vende, Loja Líder. Contato aqui embaixo na descrição do vídeo. Tá aqui o site, o WhatsApp, link de download do aplicativo da Loja Líder. Isso mesmo, a Loja Líder tem aplicativo próprio que você pode estar baixando no seu smartphone, tendo uma compra segura de uma loja especializada no que vende. Para você que está assistindo a gente na televisão, tá aqui o QR Code, tanto para iOS quanto para Android, então já baixa o aplicativo, porque quando sair promoção desse equipamento aqui ou de qualquer outro equipamento, já vai direto no teu smartphone e você tem a compra segura de uma loja especializada. Gosta desse tipo de conteúdo? Nos siga também nas nossas redes sociais, Portal 01 Oficial, tanto no TikTok quanto no Instagram também. E siga também a Loja Líder, tanto no TikTok quanto no Instagram. Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu!